Galera, como vocês estão vendo aí, como não é boot, não tem ninguém. Vídeo no canal, se inscreve lá no canal, que vamos nós. Aí aqui, galera, perdi vida aqui, tem que ficar. Como é que não tem ninguém? Se resolveu já. Essa vamos aqui, galera. Aqui. Aí galera, nós temos que pegar esse cogumelo daqui que eu tô sem vida. Tô tentando achar o coletinho de roteiro daqui, ver se tem aqui. Tá aqui. Mais um aqui. Mais um aqui. Se ter pisado por aqui, galera. Fora, ali. Pega no canal e deixa o like lá. Botar o silenciador aqui. Botar o silenciador aqui. Não, tá doido não. Onde tá? Tá aqui, correu. Vai, vai. Heloísa. Atacar, vai. Olha essa mãe que tá me perdendo aqui. Galera, tá muito bugando aqui a minha internet aqui. Tá muito bugando. Tá bugando demais. A internet aqui. Ela é muito... Pode aqui. Vou salvar aqui. É pode tu. Pode aí. Voltamos para o vídeo. Aí galera, nós aqui estamos voltando com o vídeo de novo. Eu consigo rodar. Vou ver aqui pra ver se daqui eu passo por ali. E se lembra, viu, que aqui deixa o like, que é ranqueada. Nível 3. Eu vou aqui pra fazer pro nível 4, galera.
galera. Tô rodando aqui o vídeo aqui. Também aqui, isso é doido. E lembrem, deixa o like. Mãe, olha um cara ali, galera. Ali de longe, tem que melar aquele meu tipo de colete dele. Eles usam a delícia. Tem um cara bem aqui. Vai dar assim. Só de pistola, nunca ia me matar. Não tem, aí galera, não tem um bug de SMG, galera. Nada de se esquecer de deixar o like, hein? Eu vou conseguir chegar.